vocês aí viram através do canal Space City Streets. Eu iniciei o vídeo lá na Brigadeiro Luiz Antônio. Filmei a rua Santa Madalena. No final, lá embaixo dela à esquerda, Maestro Cardim. E adentrei aqui no viaduto aqui da... aqui que dá acesso à Rua Vergueiro aqui e Liberdade. Tá bom? Da Rua Vergueiro, tá? Dia 3 de agosto de 2022, 20 graus, 11 horas e 19 minutos. Um abraço do canal Space City Streets aí pra vocês. Valeu.